Fala galera, Microsoft na área trazendo para vocês mais um vídeo aqui de Car Parking Multiplay. Então, mano, hoje vai ser o seguinte: hoje a gente vai fazer o Rei da Montanha. É uma série que os meninos aqui já brincam, da SRS, o gordinho, o Teus, os meninos aqui, tá ligado? Então, a gente vai fazer ela aqui. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo aqui do canal Microsoft. Demorou? E eu tenho o Muttley, tenho o Gu, tenho a minha esposa, a senhora Soft também tá aqui. O link do canal dela tá aqui na descrição. Vai lá dar uma moral quando vocês puderem. E vambora pro vídeo. Puxa a vinheta. Vou quase cair na cama, viado. Aleatório. Muito aleatório. Rapaziada, nós estamos aqui de volta naquele modelo. Vamos lá então, o gordinho sabe o caminho. A gente tem que ir para um lugar aqui que parece um buraco, meio que uma montanha. Eu não sei ao certo. Cara, todo mundo tá de smart para ficar gostosinho. E esse bicho sobe, mano, um monte de parede, velho. Eu fiquei de cara, né, gordinho? Ele é bom, mano. Ele não é ruim, não. Não. Ele é levinho. Aqui, ó, já entramos na estrada de terra. Olha, já entrando em de terra. Tá todo mundo acompanhando aí, senhora Soft, tá bem? Eita, pera aí. Hã? Pode ir, eu acho que vamos pra cima. É, então. Nós temos um problema aqui. É só um probleminha? Aí, ó. Eu acho que é mais fácil vir embalado de lá, Maicon. Daí tu vem reto, tá ligado? É porque eu não tava enxergando. Não tava enxergando, não. Aqui, ó. Vou botar mais. Ah, tá. Vou botar uma câmera maior assim, ó. Isso. Ó, tem um capotando ali, o Teus descendo a ladeira com tudo. Vocês estão conseguindo subir? É só vir embalado reto aqui, ó. Subir retão. Direito chega lá em cima. Ô, cara, eu estou que nem o Gustavo, estou sofrendo pra engatar reto. Gente, eu tô aqui, tu vem reto e embalado, Michael. Não vem pela trilhazinha, tá ligado? Ah, mas agora já era. Agora não deu. Mano, mas sobe! Mas sobe! Pera aí que eu vou pegar um embalo cinematográfico agora aqui. Cinematográfico. Eu vou ir na primeira pessoa pra enxergar pra onde é que eu tô indo. Eu quase capotei. Bora, acelera. Tem um descer na serra aqui. É, capotando aí, ó. Mano, o meu tá subindo. Eu vou, hein. Cheguei. Eu acho que eu cheguei. É aqui que eu tô? É aqui que Mais eu tô? Pra cima. Mais pra cima? Eu cheguei no cruzamento, pode ser que eu vou, eu deixo. Caramba, velho, esse carro sobe tudo, mano. É aqui? Pera aí, que o meu smart, acho que ele tá com um pequeno problema, ele não tá querendo subir essa parte. É mais em cima, Teus? Tô chegando aí. É aquele buraco lá, ô, Matheus. Aquele buraco lá, Matheus. Eu tô chovendo. É, vamos fazendo um buraco lá, velho. Cadê? Qual que é o buraco? Aqui, ó. Cheguei aqui, ó. Tô subindo. Ali, o Teus já tem. Nós estamos. Eu tô sentindo que o ar tá rarefeito aqui já. Eu estou sentindo que vai ser o novo carro dos procurados. Vamos comprar um desse aqui pra ali. Mano, que carrinho bom, véi. Olha esse buraco que eu tô aqui. Vamos comprar os carros desse aqui pra ali. Eu olha aqui, ó. No buraco, não saio aqui, nunca ó. Mais. Ele tá aqui, ó. É aqui? É aqui embaixo no buraco, tá vendo que é uma descidona? Olha aí. É aqui. É aqui, tá, mas a gente brinca é aqui pra cair lá, é isso? Não, a gente desce aqui e a gente fica nessa parte aqui, ó, de baixo aqui, ó. Entendeu? Entendi, então vai. Não, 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 oh, não foi.
agora os caras ficam Quem foi? Quem foi que fez isso aí? Não vi não, sacanagem. Pô, sacanagem. Tadinho. Sacanagem. Não conseguiu parar não? Não conseguiu parar não, Gordinho? Não. Não? Eu parei. Ganhei o primeiro rei da montanha de hoje. Jogou o cara lá embaixo. Fui eu não. Foi o Muttley, eu vi. O Muttley. Eu? Foi o Muttley. Cadê vocês? Eu caí depois. Eu vou cair. Eu não vou descer isso aqui mais, não. Que trampo, velho. Eu tô voando alto. Véi, esse carro sobe até de ré, mano. Mano, vou comprar um desse aqui pra rally, doido, montado. Imagina esse bicho com pneu de rally, é só tudo. Né? É, tá bom, uma tipo... que tá, né? Aham. Uh-huh. É mal gostoso, mas, hein? A gente fica nesse buraco, a gente fica junto assim, deve ficar empurrando um do outro, porque ele cai pra baixo, tem uma rampinha. Se tu cair lá embaixo, tá teletransportado aqui, cara. Mas dá pra fazer aqui em cima também, não dá não? Dá. Eu acho que aqui em cima é melhor. Dá pro cara correr. Tem um rosinha. Nossa, chegando. Nossa, eu capotei pra frente, Zé. Eu feio e capotei pra frente. Cheguei. Oi, mãe. Oi. Cadê você? Me perdi, eu rodei aqui, eu me perdi. Fiquei tonto. Castrofobia. Agora chega. Ui! Capotou. Levanta eu aí. Não cai não, Muttley. Não, capotou, não cai. Levanta eu aqui. Brincadeira, agora você tá divertido. Eu tô com a boca nada aqui e aí cimento aqui, né? Que a barata falou. Vai, mano. Sério? Aí o gordinho chegou, deixa eu ver se o gordinho consegue. Olha lá, o gordinho tá conseguindo, mas sai daí, mano. Mas daí fica difícil um do cada lado puxando. Mano! Tô tentando vai, agarrar, amigo. Calma. Eita. Meu carro dormiu. Dormiu. Meu carro falou dormindo. Assim, ah não, tô cansado. Aê! Ó, arrombado! Ô, velho, o monstro não vale nada, mano. Olha isso. Ah, não. Muttley não vale nada, mano. Derrubou vocês aí embaixo, cara. Derrubou eu aqui embaixo. É, já me... Não, agora tem que fazer vingança. Ele fez comigo. Sacanagem, esse sacana. Ai, eu me vinguei que o Mike fez comigo. Eita, acho ele. Ele é muito sacana. Cheguei, tô de volta. Ó! Oh! Eu vi alguém capotando ali de fundo. Fui eu. Tô de volta. Cadê todo mundo? Só tem eu. A senhora sorte deve estar até agora tentando subir. Não, eu tive meu jogo, eu tive que sair porque eu tava com Não sei. Eu fiquei tombado igual a baratinha, com as perninhas pra cima, eu não conseguia sair. Eu tive que sair da sessão, espume! É pior que eu! O gordinho veio acelerando aqui e saiu fora na hora! É. Cadê? Nós vamos começar a brincadeira, não? Já tá todo mundo brincando, né? Todo mundo tá caindo sozinho. Sozinho não, o nome da. Eita, o nome da caída é o Muttley. É? Ô louco, foi. Eita, agora eu dormi de novo. A mimir. Ai, capotei. De novo? De novo. E agora eu caraca, dormi... esse carro tá me baiando aí. É, esse carro aqui, ele tá gostando de dormir. Cadê? Ah, tava ali, deixa eu
É que você não viu o meu que eu tô rolando a montanha até agora. Agora você não consegue tirar eu daqui, não. Duvido é o dó se eu conseguir tirar eu daqui. Né, se eu conseguir subir, né, com isso. Mas é que tu tá, o Microsoft. Ah, eu tô num lugar. Tô quebrada aí. Tô numa quebrada, o GPS nem funciona aqui direito. Eu não tô em cima, não, eu tô embaixo. Você tá tentando subir? Não, eu subi. Atago. Nossa, que foi isso? Isso! Foi isso! O Muttley achou eu, o Muttley achou. Quer ajuda pra descapotar, amigo? Uai, preciso, né? Ah, eu tava precisando de ajuda, ninguém foi me descapotar. Eu te Você não pediu? Eu fiquei sem graça de pedir. Ah, meu Deus. 5 minutos de vídeo. Pronto, agora o Muttley tá capotado também. Ô, gordinho, tá, duvido que você consegue vir aqui descapotar nós dois. Duvido. Eu tô tentando chegar aí. Anúncio. Acabou aquele capota aí, pronto, acabou o vídeo. Acabou o vídeo, tá todo mundo dormindo. Olha, eu tô me sentindo até melhor aqui, sabendo que todo mundo tá capotado, com a rodinha pra cima, pode ser duro. Não, aí, ó, chegou. Agora quer vir descapotar nós. O problema é descapotar vocês e capotar também. É. Os dois tá capotado. Ele tá tentando descapotar o Muttley primeiro. Eu sempre soube que eu era perfeito do gordinho, viu, mano? Vai. Gustavo desistiu, Gustavo? Ah, não, saiu. Agora eu tô mais difícil. Eu deveria ter ido de guincho pra poder ajudar vocês. Como que você ia fazer isso? Eu ia ajudar vocês, eu ia ser o suporte. Ô, Muttley, você não tá ajudando o gordinho, não, Muttley. Eu ia subir lá em cima, ia voltar e nem ia. Meu Deus do céu. Eu acho que o Marco não tem mais salvação, amigo. Aí, eu tô segurando pra ajudar. Eu acho que tá aquela música aqui, ó. Eu já tirei dali. É, conseguiu tirar. Olha, rapaz, como é que o gordinho é bom. Descapotou eu, velho. Descapotou, mano. Vou terminar o vídeo com o voo mortal aqui, bora. Agora tem quatro, vamos lá. Tem quatro, vai. Aqui, todo mundo aqui na brincadeira? De quatro, mano. Vai. Dá-lhe o quê? Não. Calma aí. Ah, não, eu não morri. Olha lá, Muttley. Ele caiu. Sobreviveu. Quase que eu fui. Eu tô vivo, eu tô aqui em cima ainda. Não. Sai. Cadê? Não. Eita, meu carro quebrou. Jura? Peraí. Deixa eu entrar nele que dele conserta, peraí. Meu carro Toma quebrou. Aí, entra de novo. Aí. Valeu. Ele só entra no carro, o carro conserta, velho. Que isso? É, os hacks da vida. Não é hack não, cara. Eu sei, pô, tô zoando. Ai! Uai, eu passei aqui. Eu passei direto. Caiu? Caiu não. Ah. Nós estamos brincando aqui. Meu Deus do céu, quase foi. Ah! Ai! Uai, não vale isso! O Marco foi. Ah! Eu fui pra bater na sua traseira, velho. Não. Trolei. Quem que foi o campeão? Era, o gordinho? Ninguém sabe. Ninguém não. Caiu os dois? Foi empate.
Rapaziada, então vou ficando nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não te deixa o like, ó. Não te esquece de ativar o sininho. Deixa o like, beleza? E tamo junto. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima e valeu.